Batizado de Eratosaurus Museu Nacional, o animal é membro do grupo de carnívoros. O fóssil foi localizado em 2008 na mina Pedra Branca, em Santana do Cariri, por um operário que o entregou ao então diretor do Museu de Paleontologia, o professor Plácido Cidade Nuvens, que hoje batiza o equipamento. Em visita à região, a pesquisadora da Universidade Federal de Pernambuco, Juliana Saião, identificou que o fóssil era de um dinossauro. A paleontóloga levou a peça consigo para a UFPE, onde iniciou os estudos, que foram concluídos no Museu Nacional, no Rio de Janeiro. Estima-se que o Eratosaurus Museu Nacional tenha vivido entre 115 e 110 milhões de anos atrás, no período Cretáceo. Após os nossos estudos, a gente chegou à conclusão de que ele era um jovem, ou seja, ele poderia crescer mais ainda, né? Esse espécime teria 3 metros e 12 de comprimento e pesaria algo em torno de 34 quilos. O fóssil será depositado no Museu Plácido Cidade Nuvens, em Santana do Cariri, sendo o primeiro de dinossauro sob posse do equipamento, que é administrado pela URCA. A Bacia do Araripe é conhecida por a quantidade, a diversidade de pterossauros que a gente encontra por aqui. Quase 20 espécies, cerca de 19 espécies. Ou seja, aqui seria o paraíso dos pterossauros. E dinossauros eram muito poucos. Por isso dizemos que é o dinossauro mais antigo já descoberto na Bacia do Araripe. Todos os outros se encontram na parte bem de cima, vamos dizer assim, mais nova da formação Romualdo.